E aí, pessoal, tudo bem? Vamos hoje para a nossa terceira aula de tabela periódica e nós veremos a relação que existe entre a tabela periódica e o diagrama de energia, ou a tão famosa distribuição eletrônica de Linus Pauling. Tudo bem que a gente viu lá no nosso curso de atomística, tudo bem, galera? Tá, a primeira relação que se tem entre a tabela periódica e a eletrosfera, ou seja, distribuição eletrônica ou diagrama de energia, que a gente sabe que a eletrosfera foi dividida em níveis, camadas de energia, tudo bem? O que acontece? A primeira relação que a gente tem é a seguinte: o número n de níveis de energia preenchido com os elétrons do átomo no estado fundamental indica o período da tabela periódica. Para ver se eu não entendi. Você vai fazer sua distribuição eletrônica, você vai ver os níveis. Até que nível foi a distribuição eletrônica de determinado elemento? Ah, foi no nível 5. Então, se ele foi até o nível 5, ele vai estar no quinto período, tudo bem? Você vai igualar o nível que ele chegou na sua distribuição eletrônica igual ao nível. É igual ao período, desculpa, na tabela periódica ele se encontra. Tudo bem? Lembrando que o período na tabela periódica nada mais era do que aquelas linhas horizontais, aquelas linhas deitadas. Os períodos na tabela periódica são até 7. Tudo bem? Vamos ao exemplo aqui. A gente tem aqui o carbono, elemento carbono. O carbono tem número atômico 6, ou seja, ele apresenta 6 elétrons e 6 prótons no estado fundamental. Você fazendo a distribuição eletrônica em ordem geométrica, pessoal, a distribuição eletrônica em ordem geométrica nada mais era do que eu fazer a distribuição naquele diagrama de Linus Pauling pela diagonal e depois eu separar por nível, tá? Não colocar em ordem crescente de energia, como a gente faz quando a gente está distribuindo. Mas colocar nível 1 tem essa distribuição, nível 2 tem essa, nível 3 tem essa, nível 4, só para separar os níveis por nível, tá? Os elétrons por nível, tudo bem? Então essa é a ordem geométrica. Já o carbono tem 6, pessoal, a distribuição dele em ordem geométrica é 1s2 e 2s2 e 2 P2, tudo bem? Quantos níveis ele tem? Ele tem o nível 1 e o nível 2. Já que ele tem dois níveis, pessoal, de energia, ele está em que período? Ele está no segundo período, ou seja, ele está na segunda linha horizontal da tabela periódica, tudo bem? Então, essa é a relação que você faz. Vamos ver, o magnésio tem número atômico 12. Fazendo a distribuição dele por ordem geométrica, ele vai ter o quê? Um nível, dois nível e três nível. Já que ele tem três níveis de energia, ele vai estar no terceiro período da tabela periódica. Ou seja, ele vai estar na terceira linha horizontal da tabela periódica. Tudo bem? Hoje é o titânio, tem número atômico 22. Ele tem um nível, dois nível, três nível e quatro nível. Significa que ele vai, já que ele tem quatro níveis de energia, ele vai estar no quarto período da tabela periódica. Então é isso, você vai igualar níveis de energia igual a períodos. Tudo bem? Outro aqui, o tungstênio. Tem um átomo 74, ele tem um período, ele tem um nível, dois nível, três nível, quatro nível, quatro nível, continua aqui, né? Cinco nível e seis nível. Pô, se ele tem, a distribuição do eletrônio vai até o sexto nível, ou a sexta camada, ele apresenta seis níveis de energia, com isso ele está no sexto período, ou seja, ele está na sexta linha horizontal. Então é isso, você olha a distribuição eletrônica, ver até em que nível vai a distribuição eletrônica daquele elemento. Se for no nível 1, ele também está no primeiro período, e assim vai. Nível 2, segundo período, até o nível 7, sete período. Tudo bem? Então é isso, a primeira relação que a gente tem. A segunda relação, pessoal, vai te indicar a família, tudo bem? Ou o grupo na tabela periódica. Nada mais é aquelas 18 colunas verticais que a gente tem. A segunda relação é: o número de elétrons existente no nível mais energético do átomo no estado fundamental indica a coluna, a família do elemento. Tá, pessoal? Então, o nível mais energético sempre é o último nível, tudo bem? Você lembra quando a gente falou do subnível mais energético, aquele que tem maior energia? Tudo bem? O subnível mais energético nem sempre é o nível mais energético, tá? Quando eu falo nível mais energético, estou falando do nível mais externo, tudo bem? Se eu tenho a camada 1, 2 e 3, o nível mais energético é o 3, tudo bem? Porque é o nível mais estéril. Quanto mais você vai se afastando do núcleo de nível 1, nível 2, nível 3, nível 4, maior vai aumentando a sua energia. Tanto que a energia de nível maior que a gente tem é no nível 7, porque ele é o nível mais externo ao núcleo, tudo bem? Então você vai falar qual o número de elétrons que eu tenho no nível mais externo. A quantidade de elétrons no nível mais externo vai se igualar à família, ou seja, a coluna vertical que a gente tem na tabela periódica. Isso muito mais para os elementos representativos. Nos elementos de transição e de transição interna, a gente tem algumas anomalias. Por isso que no ensino médio, geralmente, trabalha muito
os elementos representativos, para facilitar a vida do aluno, tudo bem? Então, pessoal, os elementos representativos, eles são o que apresenta o elétron mais energético em um subnível S. Então, na distribuição eletrônica dos elementos representativos, sempre terminará em S ou terminará em P, a sua distribuição eletrônica. Vamos lá. A família 1, ou grupo 1 da tabela periódica, que ele tem o lítio, o sódio, o potássio, o rubídio, o césio e o frânsito, eles são chamados de metais alcalinos, como a gente viu, nome especial. E a sua distribuição eletrônica, pessoal, sempre termina em S1, tá? Esse N aqui é de nível S1, sempre vai terminar em S1, tudo bem? O hidrogênio, pessoal, também está aqui, tá? Mas ele não é considerado um metal alcalino, mas ele tem distribuição que termina em S1 também, tudo bem? Da segunda família aí, que vai do berílio até o rádio, são chamados de metais alcalinos terrosos. Na sua distribuição eletrônica, sempre terminará N de nível S2, tudo bem? Sempre isso, termina em S2. Se terminar a distribuição eletrônica S2, eu já sei que é da família 2, tá? Que é da coluna vertical 2, tudo bem? Aí, 13A, pessoal, família 13A, ou nível, ou vertical 13, ou família 13, como na nomenclatura IUPAC atual, que é a família lá do boro, tudo bem? Eles apresentam distribuição eletrônica e sempre vai terminar em NS2, opa, e NP1, tá? Sempre termina assim, sempre vai terminar assim para esses elementos. Se você vê essa ordem aí terminando em S2 mais a P1, você sabe que está na família 13. Família 14, que é a família do carbono, sempre vai terminar em NS2 e NP2, tudo bem? É uma característica deles. A família do nitrogênio, que é a família 15, pessoal, ou família 5A, na nomenclatura antiga, sempre termina em S2 e NP3, tudo bem? E o N, sempre lembrando que está indicando o nível, nível 1 até o 7, tá? Então, sempre terminando assim, terminando com S2 e P3, você está diante de um elemento que está na família 15 ou na família 5A. A 16A, a família do oxigênio, que a gente chama em um nome especial de calcogênios, tudo bem? Ele sempre termina em S2 e P4, tudo bem? A família 17A, ou a família 17, que a gente chama de halogênio, a família lá do flúor, cloro, bromo, iodo e o astato, ele sempre termina em S2 e P5. E a família 18A, pessoal, que é o hélio, que são os gases nobres, o neônio, o argônio, assim vai, são os gases nobres, eles terminam sempre em S2, P6, ou no único caso aqui, o hélio, tá? Termina aí um S2, tá? Só o hélio. Tudo bem? Então, essa é a relação que você faz lá, relacionando o nível a período e relacionando, pessoal, a quantidade de elétrons existentes no nível mais energético, ou seja, na camada de valência, camada mais externa, como a gente costuma falar lá no curso de atomística, você vai igualar a coluna, ou seja, a família que aquele elemento está, ou seja, aquelas 18 colunas verticais que a gente tem, tá? Na tabela periódica que a gente viu na aula anterior. Tudo bem? Então, aí o aluno fala, professor, eu sou que nem Tomé, só acredito vendo. Então, vamos ver aqui, tá? Então, beleza, você tem aqui o potássio, tá? O potássio tem número atômico 19. Você vai à distribuição S2, S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, beleza. Você olha, qual é o nível maior desse átomo? O nível maior dele é o 4, ou seja, ele tem 4 camadas. Se ele tem 4 camadas, você iguala a camada a período, tudo bem? Então, tem que estar no período 4. 1, 2, 3, 4. Opa, o potássio, ele está aqui, tá? Eu já estou vendo o potássio bem aqui, vamos dizer que eu não vi. Então, o potássio pode ser qualquer um desses, ele pode ser qualquer um aqui, tudo bem? Claro que a gente já sabe pelo símbolo, tá bem aqui lá, mas tudo bem. Então, o potássio ele está aqui no quarto nível, tudo bem? Pode ser qualquer um desses elementos. Aí, beleza, você vai para a segunda informação, tudo bem? Que está relacionada à família. Você olha quantos elétrons ele possui na sua camada mais energética, ou seja, no seu último nível. Ele possui o quê? Apenas um elétron. Se ele possui um elétron, ele está na família 1, tudo bem? Se ele está na família 1, o único elemento que está na família 1, que está no nível 4, é o potássio. Olha bem aqui o potássio. Então, é assim que a gente relaciona distribuição eletrônica com tabela periódica. Vamos ver outro exemplo aqui, o cloro, tudo bem? Cloro tem número atômico 17. Fazendo a distribuição eletrônica dele, fica 1s2,
2S2, 2P6, 3S2, 3P5. Tudo bem? Beleza. Qual o nível maior que ele chegou? Foi o nível 3. Então ele está no terceiro período da tabela periódica. O terceiro período está bem aqui, ó. Então o cloro está por aqui, ó. Pode ser qualquer um desses elementos aqui. Após isso, você olha a quantidade elétrica que ele tem no nível mais energético, que no caso aqui é esses dois, três aqui. Então ele possui dois elétrons aqui, desculpa, mais dois elétrons aqui, ele possui no total o quê? Sete elétrons. Se ele possui sete elétrons, pessoal, ele é da família o quê? 17, 17, ou na antiga nomenclatura, família o quê? 7A, tudo bem? Então vamos lá, né? A família 17 é o quê? Você vai contando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Essa aqui, ou na antiga nomenclatura, 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A e 7A. Então tá bem aqui, tá? Então essa aqui é a família 17, ou do grupo 17. Então, já que ele está no terceiro período na família 17, o único elemento que está aqui é o cloro, tá bem aqui. Então, é a relação que eu tenho de localizar os elementos na tabela periódica através da sua distribuição eletrônica, tudo bem? Muito vale mais para os elementos representativos, porque a gente não trabalha muitos elementos de transição para o aluno do ensino médio, porque às vezes há anomalia, tudo bem? Há uma anomalias aqui que a gente não estuda no ensino médio. Então, para facilitar a vida do aluno, geralmente se trabalha muito com elementos representativos e alguns só dos elementos D, tá? Que estão por aqui, tudo bem? Então vamos ver. Então, pessoal, seguindo essa lógica, a tabela periódica ela tem esse formato, tudo bem? Na família 1A e 2A, ou família 1 e 2, e o único o hélio aqui, mais o hélio, só o hélio, todos eles terminam distribuição S, tudo bem? Todos eles terminam a sua distribuição eletrônica em S, tudo bem? Se terminar em S1, será na família 1A, se terminar em S2, será na família 2A, ou no único caso aqui, o hélio, tudo bem? Termina também em S2, tá? Mas ele termina no 1S2, então ele é o único que termina no S2, ele é um exemplo afora aqui, tá? Todos aqui, pessoal, na família 3A ou 13 até a família 18, com exceção do hélio, todos esses elementos terminam sua distribuição eletrônica em P, tudo bem? Por isso que falar, terminou em P, tu já olha para cá. Pode ser qualquer um desses elementos. Ah, terminou em S, tu já olha para cá, ou tu olha bem aqui se for o hélio, tudo bem? Aí, beleza, os outros, pessoal, todos esses elementos de transição aqui têm distribuição eletrônica que termina em D, tudo bem? Todos terminam em D, ó. Tudo isso, só a distribuição eletrônica terminou em D, você já sabe que é um elemento de transição. Pode ser qualquer um desses caras aqui, tudo bem? Ah, fiz a distribuição eletrônica que terminou em F. Então, pode ser um desses caras aqui, ó. Ou será os elementos de transição interna, como a gente viu lá, tudo bem? Será os latanídeos ou os aquinídeos. Então, essa aí, pessoal, é a relação que a gente tem entre tabela periódica e distribuição eletrônica. De acordo com o elétron lá que foi distribuído, terminou naquele subnível lá. Se for subnível S, pode ser um desses caras aqui, mais esse aqui. Se for P, todos esses caras aqui. Se for D, todos esses caras aqui. E se for S, todos esses caras aqui embaixo. Tudo bem? Professor, terminou? Não, tem mais uma informação. Eu quero que vocês gravem, que isso vai ser importante lá na frente, quando a gente trabalhar ligação química. Tudo bem? De acordo com os elementos da representativo, a família que ele está indica a quantidade de elétrons que ele possui no, na camada mais externa. No caso, no nível 1, todos possuem um elétron, tudo bem? Todos possuem aqui um elétron. Hidrogênio, lítio, sódio, assim vai. Todos possuem um elétron. Na família 2, todo possui dois elétrons. Na família 13, ou 3A, antigamente, todos possuem três elétrons. Na família 14, 4. Na família 15, 5. Na família 16, 6. Na família 17, 7, na família 18, todos possuem 8 elétrons, com exceção do hélio, que possui 2, tá? Que é a única exceção. Então, isso vai ser importante porque as ligações químicas, né, se baseiam na sua camada de valência, ou seja, a camada mais externa. Por isso que a gente chama que esses caras são cátions, porque eles têm tendência a perder esses elétrons para ele alcançar uma estabilidade dos gases nobres, tá? Desses caras aqui, tá? Mas isso a gente vai ver lá quando a gente for trabalhar ligações químicas, tudo bem? Então, é preciso vocês entenderem essa tabela aqui. De acordo com a família que ele está, a quantidade elétrica que ele apresenta ali é a quantidade elétrica que ele possui na sua camada de valência. Tudo bem, galera? Então, é isso, galera. Até a próxima aula.
E tchau, tchau.